nós estamos aqui na feira hoje, obviamente, a Kia sempre está em todas as feiras prestigiando o comércio local, trabalhando para você que precisa de um carro novo, fazer condições especiais, você faz esse diferencial de condições especiais e tem novidade. O Gustavo acabou de chegar, gente, do México, que é a fábrica lá. Ele trouxe uma novidade muito legal, que é o novo Kia Sportage, é isso? Fala um pouquinho dele. É isso aí, Elisa. A gente está com exclusividade, o carro chegou ontem à noite, deu tempo de passar uma água nele e trazer para o evento. É uma revolução, o carro foi totalmente remodelado, redesenhado, com uma série de itens opcionais a mais, itens de segurança, como detetor de ponto cego, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro, controle de tração, itens realmente de carros muito mais caros. E a gente está com uma condição especial de lançamento nesse carro. Ah, quem quiser conhecer o carro, obviamente, não vai poder vir na feira, mas pode ir na concessionária, que tenho certeza que vai ficar muito satisfeito. O que eu posso dizer é que é um carro praticamente de super luxo com preço de um carro acessível, né? É isso aí, é isso aí. Todo mundo que passa, olha o carro, acha que o carro custa muito mais do que ele realmente, do valor dele. E quando a gente fala o preço, a pessoa fala, mas só isso? Porque hoje os carros, eles encareceram muito. Os carros menores, carros compactos, já chegam a passar de 100 mil reais. Quando você pega um SUV do porte do nosso carro, com os itens que ele tem, e a gente passa o preço, realmente até espanta o consumidor. É uma ação que a gente está fazendo de lançamento do produto. Tá? Eu estou impressionada, eu estou apaixonada pelo Kia Sportage novo. Eu estou encantada. Acho sim, quando eu vi, eu falei, meu Deus do céu, é muita grana para eu investir. E como você falou para mim, off, eu falei, não, não é. Então, gente, é possível, é acessível já, e é um carro... Já tem mais um vendido aqui. Fala pra gente agora, pro teu público, o que, que você quer dizer para eles para durante essa semana inteira bombar de venda, de ações de venda, o que, que você pode oferecer em outros modelos também? Fala uma coisa bacana que eles querem ouvir. Olha, a gente fez uma campanha muito forte para agora esses últimos 20 dias do mês. Então eu tenho condições de até 20 mil reais de desconto. O Sorento está com bônus de 20 mil reais. Então a categoria do carro, pelo que ele oferece, ele chega a custar metade com o concorrente dele. A gente tem o lançamento do Sportage, tem o Picanto com taxa zero, o Cerato, que está com bônus também, está um Cerato automático completo por R$72.900. É o carro mais completo da categoria, mais espaçoso da categoria, com um preço realmente muito interessante. E a gente vai conseguir manter essas condições do evento até o final do mês, para que dê tempo dos espectadores do Na Moral possam ir até a concessionária e conhecer os produtos e fazer um test drive. Que bacana, gente. Eu tenho que fazer um depoimento rápido com relação ao Gustavo. Ele realmente é um homem de negócios. Nosso amigo esteve aqui para fazer uma assistência técnica e saiu com carro zero. É isso aí. Ah, a gente começa a mostrar conta, né? Fala, pô, você tem o carro já há 3 anos, vai começar a fazer revisão, manutenção, coloca um pouquinho a mais e compra um novo. Entendeu? É muito mais fácil. O ideal é que a pessoa troque de carro a cada 2 anos, porque o carro desvaloriza pouco esses 2 anos. Principalmente o carro da Kia, que tem 5 anos de garantia. Quando você for vender o carro ainda tem mais 3 anos de garantia, e isso aí ajuda muito a revenda do produto. Então a gente paga bem no usado, a diferença fica pequena e você fica sempre de carro novo. É a mentalidade do americano, né, que faz o financiamento em 24 vezes e toda hora ele troca o carnê dele e tá sempre de carro novo, pagando um pouquinho por mês. É isso aí. Cara, ele é muito bom de negócio. Eu tô falando pra vocês, é fato. Vem aqui, venha conhecer a loja e fala um pouquinho o que, que você achou da fábrica. A fábrica é sensacional. A fábrica da Kia no México é uma das fábricas mais modernas do mundo. Ela é totalmente robotizada, é uma fábrica para 300 mil veículos por ano. 300 mil veículos por ano é mais do que a Fiat vende no Brasil, que é a líder de mercado, para vocês terem uma ideia. É uma fábrica que vai atender o mercado americano, o mercado mexicano e também o mercado brasileiro. Ele é o mais e o maior apaixonado pela marca que representa aqui, viu, na região de Santos. Parabéns, viu, Gustavo? Muito obrigado. Muito bom o teu produto, parabéns mesmo. E até mais. Aqui com o Denis, da Citroën. Ele vai contar a novidade da Citroën, um modelo novo, muito bonito, por sinal. Muito a minha cara, viu, Denis? E conta pra gente o que, que o cliente pode esperar aí, que vai se estender pela feira, que já tá acabando amanhã, mas vai se estender pra loja aí de promoção. Nesse mês de junho, a Citroën tá com um lançamento, né? É a novidade no mercado. É o novo C3 com o motor 1.2 Puritec. Tá? Esse motor é o motor mais econômico do Brasil, tá? A gente vai bater bastante nessa tecla. Embora seja um lançamento, nós vamos continuar com a taxa zero, taxa 0,99, com 40%, 60% de entrada,
tanto na linha C3 como na linha C4 Lounge. E as campanhas que estão sendo realizadas aqui no stand vão ser levadas todas para a concessionária. Que bacana, tá vendo? Ó, o programa ele tá indo ao ar e a feira já acabou, na verdade. Mas continua, se estende a promoção, que é a taxa zero. E, gente, carro que não gasta. Poxa vida, né? Esses tempos de crise, né? Como todo mundo fala. É verdade. Hoje é importante a gente economizar. A Citroën, pensando no consumidor, lançou esse motor. O motor é super econômico, moderno. Ele tem baixo índice de poluente também. Nossa, que bacana. Explica para mim também, o cliente que vai lá à loja, forma de pagamento, quais são as facilidades e a forma de pagamento que o cliente tem? Você pode oferecer para ele como entrada, 30%, 40% ou menos? Como que está isso lá na Citroën? As taxas subsidiadas, que são as taxas 0,99, 1,19, 1,29, taxa zero, elas têm escalonamento de entrada, dependendo, por exemplo, a taxa 0,99. 40% de entrada em até 48 vezes, dependendo do modelo. A taxa zero, por exemplo, no C3, 60% de entrada em até 30 vezes. No C4 Lounge, 60% de entrada em até 24 vezes. A gente também aceita carta de crédito, consórcio, fazemos também financiamento 100%. Então, o jeito que o cliente achar melhor, a gente adapta a proposta do cliente. Que bacana. Obrigada, Denis, viu? Parabéns pela feira, pela participação da feira. O carro é uma graça. Gente, vocês viram aí nas imagens, é um pretinho básico, que eu adoro. Sair de casa com um pretinho básico é tudo. O carro, de parabéns mesmo, é um projeto muito legal, viu? Parabéns. Muito obrigado. É isso aí. Tchau, tchau. Melhor preço à vista. As menores taxas do mercado. Venha para a Chevrolet Absoluta. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700.
A Engie Plus apresenta seu mais novo lançamento, Residencial Ibiza. Tudo o que você sempre sonhou. Um dormitório com suíte, amplo terraço, excelente living, salão de festas, fitness center, piscina com deck. E tudo isso com localização mais que privilegiada. Venha conhecer de perto. Rua São José, 193. Plantão de vendas no local. Engie Plus. A qualidade faz a diferença. Compare e comemore. Kia Cerato automático com bônus de R$4.000. O melhor carro com o melhor preço. Venha aproveitar na Acta Santos. Acta Motos, ideal para você. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Na moral, tá aqui no stand da Harley Davidson. Querido, Paulo, fala pra mim. A feira foi um sucesso, foi muito bacana, teve um approach legal. Qual o seu resumo da feira? O objetivo da feira é fazer com que o cliente consiga, num curto espaço de tempo, ter acesso e conhecer diversos produtos das melhores marcas e conseguir adequar aquilo que é necessidade, aquilo que é importante para você, para o seu estilo de vida, e em uma hora, duas horas, ele olha tudo e ele faz a decisão dele. Harley Davidson dispensa comentários, e Jeep também, né? São duas tremendas empresas que, é como você falou, elas oferecem para o cliente não simplesmente um produto, mas um estilo de vida, né? As duas marcas americanas, a Harley Davidson tem 110 anos, a Jeep tem 75 anos, são marcas que elas ultrapassam o seu produto. Ela é mais do que um produto, ela é um estilo, ela é uma maneira de você viver diferente. Então você sai da sua casa, você vai para o seu trabalho, você vai para o seu compromisso, você vai para uma festa. É interessante você chegar no seu local, não tenha dúvida, mas até esse trajeto, esse deslocamento, ele tem que ser legal, ele tem que ser gostoso. E você consegue fazer isso numa Harley Davidson, você consegue fazer isso no Jeep. Porque, como eu disse, é muito mais do que um produto, é um estilo, é uma personalidade. Então, o produto Jeep é um produto que você olha na rua, você sabe que é um Jeep. Uma Harley, você não precisa nem ver, você escuta, você já sabe que é uma Harley Davidson. E isso é o grande diferencial, e por isso que a gente tomou a iniciativa de associar os dois produtos na campanha Born to be Free. Que nesta campanha é realmente você associar o mundo quatro rodas do mundo duas rodas. É você ter na sua garagem, você tem um Jeep, você tem uma Harley Davidson, você está mostrando que eu tenho personalidade, eu não sou mais um no meio da multidão. Eu sou uma pessoa diferente porque eu tenho carros diferentes, eu tenho, além de carros, eu tenho marcas diferentes. Muito bacana. Realmente são marcas monstros, como dizem também, premiums. E a Jeep, ela tem realmente uma personalidade, mundo 4x4. Ela é agressiva, e a Harley também, né? Ela faz um segmento. Fora isso, outras gravações que nós já participamos, tem a turma Harley Davidson, né? Tem os queridos da Harley aqui em Santos, em São Paulo, enfim, no mundo, que se encontram,
que batem papo, que se reúnem, que viajam juntos, é tudo isso, né? É, toda loja Harley Davidson tem o ROG, tem o seu chapter, né? Que é como se fosse um grupo de pessoas, que Harley Owner Group, então um grupo de donos de Harley Davidson. E este grupo tem uma diretoria, uma coisa bem formalizada mesmo, é sério. Está todo mundo ali realmente empenhado em fazer com que aquele grupo de pessoas, os proprietários de motos, com que eles andem juntos, com que eles façam passeios. Então sempre tem passeio de bate e volta. Então vai até São Paulo, vai até Campinas, faz um passeio, almoça num lugar e volta. E tem um passeio que é mais longo, que aí é realmente para você fazer a mala mesmo e tal, fazer reserva em hotel, você vai, percorre 300 quilômetros, você tem as paradas em pontos estratégicos, tudo com carro de apoio, um máximo de segurança, é família, não tem, lógico que tem as pessoas mais solteiras e tal, e querem mais radicais e tal, mas o foco é você envolver família, você envolver segurança, passeio, tudo com muita organização. E com isso as pessoas conseguem se divertir, conseguem andar de moto. Isso é o mais legal. E sem qualquer... Não tem surpresa, não tem elemento de surpresa. Você sai, o teu hotel tá lá, você sabe qual é o posto que você vai estacionar, tem todo um apoio que as próprias pessoas, os próprios raleiros, membros do ROG, diretoria do ROG, todo mundo identificado. Então você tem uma regra para seguir na estrada. Então isso te dá muita segurança. Isso é o legal do ROG. Eu vou te falar que, sem contar que é praticamente uma confraria, né? Uma confraria, faz festa, tem a festa do Cadillac. Então, roda as imagens aí do Cadillac. Eu estive lá e a festa foi incrível. É uma festa que, para comemorar o aniversário do ROG, então todo ano tem a festa. Ela é separada da loja, completamente separada da loja. E por que eu digo separada? Porque é uma festa que não tem objetivo de venda. A gente não tá ali para... Vamos mostrar o produto, vamos fazer mais venda. Não. Ali é uma festa do ROG para comemorar a coletividade. Então é uma festa que vai o Ricardo, que é meu sócio, vou eu, as famílias vão, minha esposa vai, minha irmã vai. É uma coisa que tá todo mundo ali junto para se divertir. Paulo, obrigada, viu? Obrigada pela entrevista. Obrigada mais uma vez por estar aqui. E Jeep e Harley Davidson, 10 entre 10 clientes, sonho em ter um. Com certeza. Está frente a frente com uma oportunidade imperdível. Não deixe passar. New Kia Sorento, com bônus de até 10 mil reais. Passe na Acta Motos, sua concessionária Kia em Santos, Alphaville e São Paulo. E aproveite. O Fusquini Miranda Premium Offices, que é a nova referência em investimento na Machada Santista. Seu valor de metro quadrado se destaca não só pela acessibilidade, mas pela localização privilegiada do empreendimento, na avenida mais desejada da região, a Ana Costa. Em G Plus, construindo e incorporando na região desde 1988, com responsabilidade social. Melhor preço à vista. As menores taxas do mercado. Venha para a Chevrolet Absoluta.
Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Colorado de Santos, com o Cláudio, com a Nathalie, e eles vão falar pra gente como tem sido a feira e o finalzinho dela, o sucesso que é, e os lançamentos e o que ele vai poder fazer por você numa nova negociação. Se estende a promoção. Quem viu aqui na feira vai ter banco de couro, é isso, Cláudio? Fala pra mim. Pra quem não conhece ainda o Renegade, vem conhecer ou aqui na feira ou lá no nosso stand, lá na Constituição 530. Nós temos todas as versões do Jeep Renegade, diesel, mecânico, automático, todas as versões. Aqui na feira, a gente tá com uma campanha de banco de couro e película, tá? Quem falar que viu o programa, a gente vai estender até o showroom, tá? Então, essa promoção é só pra feira, mas quem falar que viu o programa, a gente vai atender também no showroom. Olha que bacana, você que está assistindo agora o programa, anota, passa o endereço da loja. Constituição 530. Nathalie, agora é com você. Você é a que mais vende aqui, não, ou é o Cláudio? Sim. A Nathalie é campeã de venda, inclusive Nathalie... ganhou um prêmio da montadora. Não da gente, ganhou da montadora. Conta essa história. Então, eu ganhei uma bicicleta, uma bike, uma mountain bike, a Komanashi Aro 29, de fibra de carbono. E foi isso. E deixa eu te falar, qual que foi o veículo? A gente não precisa falar quantidade, mas qual o veículo que mais vendeu? É o Renegade Longitude, que é a nossa versão mais top, que já vem equipada com aro 17, o ar-condicionado digital dual zone, um kit multimídia completo, com GPS, câmera de ré, enfim, tela touchscreen, pedal shift no volante, já vem com esse rack longitudinal. Rodas aro 17. Já falei, e as pinturas nas laterais.
Gente, mas é fácil, né? O produto para venda é fácil, né? Você ganhou na maciota essa bicicleta. Fala aí. Ganhou na moral, né? Na moral, você ganhou essa bicicleta. Não, brincadeira. Brincadeiras à parte, você deve ser tremenda vendedora. Gente, Renegade a gente sabe que hoje é campeão de vendas. É o queridinho do Brasil? Na verdade, o SUV, ele é o campeão de vendas no Brasil. É o SUV mais vendido hoje no Brasil. E é isso, galera. Tá finalizando o programa. E deixa o telefone, Nathalie, para contato da loja. Claro, 3226-1555. Obrigada, viu? Imagina. Obrigada, viu, Cláudia? Até mais. Até mais.